pra tudo ficar bom, pra tudo ficar legal. Passa no Sicoob e faz crédito rural. Tem as menores taxas e toda a facilidade pra produzir no campo e vender lá na cidade. Pra tudo ficar bom, pra tudo ficar legal. Passa no Sicoob e faz crédito rural. Conte com o Crédito Rural Sicoob para produzir e crescer ainda mais. Procure uma cooperativa. Estamos falando diretamente do Parque de Exposição de Assis Chateaubriand. Centro de Eventos Ângelo Michelletto, onde está se iniciando a Expo Assis 2018. Nós estamos aqui dentro do pavilhão de exposição e vamos abrir a nossa noite aqui hoje, a nossa transmissão ao vivo pela página Facebook do Jornal o Regional, fazendo uma entrevista com o Anderson e com o Denis, que são os proprietários da Solsten Energia Solar, uma empresa de Assis Chateaubriand, que está fazendo parte aqui da exposição e prestigiando também esse evento. Vamos falar primeiro com o Anderson, que foi um dos idealizadores da Solsten, ele que é sócio também, proprietário da Eletroeste, já há muitos anos em Assis, e teve a iniciativa de fundar a Solsten juntamente com o Denis, e é uma empresa que realmente está dando certo. Anderson, como é que tudo começou, a Solsten, Assis Chateaubriand, você que vem da Eletroeste há tanto tempo? Boa noite, Sr. Ademir, boa noite a todos os acompanhados aí do Facebook, Jornal Regional. Parabéns pro senhor que faz um belíssimo trabalho, é parceiro nosso a longa data. Nós temos já alguns anos de mercado em eletricidade com a Eletroeste e viemos observando esse mercado já há tempo, mercado de energia solar, que é um mercado que ele está em grande expansão hoje em dia, né? Os países líderes hoje são China, Estados Unidos, Alemanha, né? Europa, Japão. E o Brasil ele vem numa crescente muito grande, né? Dessa energia, que é uma energia limpa, é uma energia sustentável, renovável e hoje extremamente viável para que o consumidor invista nesse sistema, né? Tanto consumidor rural como residencial ou comercial. Uma energia, novamente dizendo, uma energia limpa, sustentável e também extremamente viável financeiramente, né? Bom, antes, fala para a gente, para os nossos internautas, aqueles que estão nos acompanhando, aquele que tem interesse em colocar energia solar na sua residência, ou na sua propriedade rural, ou na sua empresa comercial, quais os primeiros passos que ele tem que dar para fazer o contato com a Solsten? Entre em contato com a gente através da nossa empresa. Lá no nosso site também tem os contatos, os telefones de contato. E a gente vai conversar, vai pegar a fatura de energia desse cliente, ver a demanda de energia que ele tem, qual é a real necessidade dele, para em cima disso fazer o dimensionamento de um sistema. Então o primeiro passo é esse, né? É procurar uma empresa capacitada, no caso a Solsten, para fazer um dimensionamento de um sistema compatível com a sua demanda, né? Em cima do consumo real desse cliente. Em cima disso a gente vai dimensionar esse sistema e tem várias maneiras de você fazer isso. Hoje existem vários parceiros na área financeira, onde você acaba praticamente que trocando o que você paga na conta de luz, a sua despesa com a conta de energia, pela implantação do sistema, né? É um sistema extremamente viável, onde o tempo de retorno de investimento, devido à evolução desse mercado, ao crescimento desse mercado a nível mundial e também a nível de Brasil, ele encurtou bastante, né? Os equipamentos se tornaram mais viáveis economicamente e automaticamente o prazo de retorno para o cliente ele diminuiu bastante. Uma pergunta que muita gente gostaria de fazer. Existe uma quantia mínima de consumo para que seja viável colocar a energia solar ou independe? Independe, Sr. Ademir. É lógico que quanto maior é o consumo, maior é a viabilidade, na verdade. Tá? É um processo inverso. Quanto maior é o consumo, maior é a viabilidade. Mas não existe um limite de consumo para que seja viável. Ele é um sistema bem democrático, vamos dizer para o senhor assim. É uma residência, uma pequena residência, até uma grande empresa. Seja ela urbana ou rural, ela pode ser atendida pelo sistema e também e continua sendo viável, né? Independente do tamanho. Então, é um sistema bem democrático, bem viável realmente. Eu vou fazer uma pergunta agora para o Denis. Pode ficar à vontade aqui. Denis, existe aí bastante informações de que a pessoa coloca energia solar
E se ela não consumir tudo, ela pode vender. Ela pode vender, comercializar isso aí. Como é que funciona isso aí? Então, na verdade, ela não pode vender, né? É, a nossa legislação, a ANEEL, ela não permite isso. Então, ela recebe créditos energéticos que ela pode estar abatendo isso em outras faturas, né? Outros consumidores de mesmo CPF. Né? Ou ela tem uma empresa, um pai ou uma mãe pode abater na residência dessa pessoa. Desde que esteja na mesma concessão, né, da Copel, no caso, aqui no Paraná, e dentro no mesmo CPF. Então, ele falou, antes, ele falou da Copel, qual é a ligação da Fosse com a Copel, qual é o envolvimento? Na verdade, em termos de envolvimento prático da empresa Sosten Solar ou de qualquer outra empresa com a Copel, ele é extremamente, vamos dizer assim, praticamente institucional, né? O que existem é os trâmites que tem que ser feito dentro da Copel para que seja instalado o sistema, e que nisso nós iniciamos com a Sosten, mas nós temos já um grande know-how em eletricidade, né? Tanto eu, através da Eletroeste, como o Dentes, que é engenheiro longa data, tem muita experiência na área elétrica. Então, o contato direto com a Copel seria isso, né? Seria a parte legal, a parte técnica do processo, que tem que ser informada a Copel, tem que ser tramitada dentro da Copel e feito de acordo com as normas da ANEEL, que regulamenta através da Copel, né? Então, o contato seria esse. Quanto a gente está vendo, percebendo que é um comércio que está assim, em ascensão, né? Existem várias empresas aqui na nossa região. Hoje, o que poderíamos calcular em termos de oeste do Paraná e o que já teria em percentagem de pessoas usando a energia solar? O Brasil, seu Demir, que nem eu disse no início, o Brasil ele é um mercado, chegou aqui em torno de 2012, né? Ali no ano de 2012, a energia solar chegou no nosso país, porém ela vem numa crescente um pouco mais moderada, né? Agora a gente percebe, nos tempos para cá, um crescimento muito grande, né? Existe uma previsão muito grande de crescimento daqui em diante. Hoje o Brasil ele não está entre os grandes ainda, entre os grandes geradores de energia solar, porém nós temos uma meta até 2025, 2030, de crescer muito, né? De estar entre ali os 10 países ali geradores, né? Nós temos ali uma linha de crescimento muito grande e uma expectativa muito grande. Lembrando que o Brasil, a incidência solar que nós temos no nosso país, que é o ponto-chave da energia solar, é o sol, né? Ele tem ali 40%, 50% a mais de incidência solar do que a Alemanha, por exemplo, que é um país que está extremamente avançado em relação ao Brasil. Então nós temos um potencial enorme, né? O que está contribuindo, claro, para esse crescimento é algumas políticas governamentais, acesso à linha de créditos para o consumidor. Então isso tudo, a maior oferta de produtos que é utilizado nesse trabalho. E também a maior viabilidade de preço, né? A queda um pouco de valores investidos nesse equipamento. Então soma-se a maior oferta do produto, a diminuição dos valores, as políticas governamentais, incentivos e também as linhas de crédito. Somando isso tudo, é onde tem gerado um crescimento muito grande. E o Brasil tem tudo, sim, para daqui a alguns anos estar ali entre os países com maior capacidade geradora, né? Com maior geração. Capacidade nós já temos. Ele vai figurar ali entre os países com maior sistema instalado, com certeza. Nós temos um potencial muito grande para isso e nós da Sosten estamos, claro, acompanhando esse mercado há tempo e agora acreditamos ser um dos melhores momentos para a gente estar trabalhando com essa energia e acreditamos muito no mercado da nossa região, de Assis e também de toda a nossa região, e vamos fazer um trabalho sério, como a gente é acostumado a fazer, um trabalho de qualidade e oferecer uma vantagem muito grande para o nosso cliente, né? Buscar sempre oferecer uma vantagem, defender nossos clientes e instalar um sistema que é limpo, é sustentável e é extremamente viável financeiramente. Bom, eu acho que quem está nos assistindo agora gostaria de ter uma noção do custo-benefício, da compensação. Vamos supor hoje uma família que consome aí, que paga para a Copel hoje, digamos, R$400 por mês de energia. Ele colocando na sua casa na energia solar, quanto tempo ele estaria pagando o projeto? Como é que ficaria? Esse dimensionamento, Sr. Domingos, esse cálculo ele é uma forma muito individual, que é calculado em cima da fatura e da demanda de cada consumidor. Mas, em linhas gerais, eu posso lhe dar
uma noção, né? Vamos dizer assim, pelos trabalhos que a gente tem feito e pelos valores que têm sido praticados, que é na área urbana, varia ali pouco mais, pouco menos de 4 anos, né, o tempo de retorno, e na área rural um pouco mais do que isso, devido ao quilowatts rural ser bem mais barato do que nas cidades. Mas o tempo de retorno, ele está caindo muito, né, e a tendência é que caia ainda mais ao decorrer do período aí, ao decorrer do ano. Muito bem, da nossa parte, estamos satisfeitos. Agora vou deixar para você encerrar, acrescentando alguma coisa que eu não perguntei, que você gostaria de acrescentar, fica à vontade. Só lembrando mais uma vez aqueles que nos acompanham, que a energia solar hoje é uma energia limpa, é sustentável, é um processo que está se evoluindo muito no mundo, né? Como eu disse, hoje Estados Unidos, China, Alemanha, Itália são países líderes nessa energia, e o Brasil, como dizendo mais uma vez, é um país que tem uma incidência solar muito superior a todos esses países, né? Hoje nós temos aqui o estado de Minas Gerais, que é o líder em implantação no nosso país, né? Nós temos o Rio Grande do Sul em segundo lugar, Santa Catarina, que tem uma incidência menor do que nós, né? Do que o Paraná, e mesmo assim estão adiantados. Então nós temos um caminho brilhante pela frente, né? E vai ser cada vez mais viável, e convido a todos a conhecer nossa empresa, conhecer o sistema. Aqueles que ainda têm dúvida, conheçam aqui, que é a energia fotovoltaica, venha até nós. Nós vamos esclarecer todas as suas dúvidas e vamos dimensionar o melhor sistema para te atender. É isso, a SOS tem uma empresa que visa qualidade, assistência, né? Então a gente está à disposição para todos que tenham interesse. Muito bem. Vocês acompanharam aí o Anderson e o Denis falando da Solsten, energia limpa, né? Energia solar. E agora nós vamos continuar aqui mostrando aqui o nosso pavilhão de exposição e buscarmos aqui mais alguns outros parceiros nossos nessa empreitada. Muito obrigado a vocês e bons negócios, hein? Vamos acompanhando aqui. Vamos agora bater um papo com mais algumas empresas que estão aqui também participando, beleza? Vamos conversar aqui agora com a Cláudios Estofados. Eu peço até para o Júlio que mostre aí a beleza, os produtos aí da Cláudios Estofados, né? Requinte e conforto. E é uma empresa genuinamente chateaubriandense. É uma empresa familiar. É que é uma empresa de pai para filho, né? É muito importante. Vamos chegar aqui pertinho. Pode chegar vocês aqui tudo junto, né? Eu acho que aqui dá para pegar um fundo bom. Vou pegar esse aqui, ó. Vamos pegar esse fundo aqui que fica, que dá para mostrar, né? Um pouco mais aí da beleza. Pode chegar mais perto aqui. Tá aqui o Rafael, o Cláudio, a Cláudia, Cláudio e Cláudia. Bom, eu vou conversar primeiro com o Rafael, que é o filho. Ele que nos atendeu, né, nos primeiros contatos. Rafael, fala pra gente um pouco do que é a Cláudios Estofados, o que, que vocês estão mostrando aqui hoje, né, aqui nessa exposição, na Expo CIS 2018, o que tem de novidade. O pessoal está curioso para saber o que, que a Cláudios Estofados tem. Tem para demonstrar, né? Primeiramente, boa noite, obrigado, Brito, pelas palavras. A gente veio com o maior intuito de demonstrar o potencial que a gente possui em construir e desenvolver a inovação que os clientes querem, né? Então, às vezes, a gente tem muita dificuldade no planejamento, no sofá. Será que vai ficar legal? Será que é bonito planejado? Como que será que eu desenvolvo? Então, a gente tem todas essas ferramentas para a gente poder possibilitar para o cliente vir olhar o sofá, ver, escolher a cor, escolher o modelo, escolher o encosto, escolher o tamanho. Poder ter o sofá do sonho dele, né? O sofá que ele queria, o tamanho que ele queria, no conforto que ele queria, na cor que combina. Então, mostrar o potencial que a gente tem em atender a necessidade do nosso cliente, que hoje precisa de um negócio diferenciado, precisa de um negócio de qualidade, negócio duradouro. E então, o nosso maior intuito é mostrar esse leque. A gente está trazendo aqui algumas peças com tecidos novos, algumas peças que... Como o Chesterfield, o nosso Chesterfield, que é um sofá tão clássico, mas que nunca cai da moda, né? O pessoal tanto adora, num suede slim,
verde musgo, que agora está entrando muito na moda. O pessoal está gostando muito desses tons mais fortes, mais vibrantes, né? São peças decoradoras assim, sensacionais, né? Vamos dizer assim. Fora isso, a gente trouxe alguns sofás, trouxemos os colchões da ProRelax. A gente está representando esse pessoal agora ali de Mandaguari. A ProRelax é uma empresa que está há 25 anos no mercado fazendo espuma e colchão. A gente já trabalha com eles durante todos os nossos 15 anos. A gente tem trabalhado com eles, então a gente conhece a qualidade do produto, a espuma, a gente conhece a qualidade das molas. Então a gente tem possibilitado ter um produto de qualidade que no que se remete à linha de colchões. Ainda assim, a gente já faz todo o apanhado aí de decoração do quarto sob medida, como a cabeceira, a box, as demais decorações, né? E ainda a gente trouxe uma outra grande novidade nossa, que são os tapetes. A gente está representando agora a empresa Tapete São Carlos, uma empresa gigante aqui no Brasil, no que se remete a tapetes de qualidade, tapetes duradouros, tapetes que é o que está na moda, né? Então a gente está representando eles agora. E a gente pode trazer um pouco também do que a gente tem aí no que se remete a tecidos, a papéis de parede, decorações, né? A gente também está entrando agora com linhas de decorações, pequenos vasos, pequenos quadros, né? Então a gente veio demonstrar um pouco do que o cliente pode encontrar na nossa loja, no que se remete a decoração, a fabricação de estofados, a linhas mais chiques, né? Então a gente veio tentar trazer um pouco. Eu tô vendo um sofá bonito ali que o pessoal tá olhando ali. Vamos falar para nós um pouquinho desse sofá aqui, que o Júlio tá mostrando ali, ó. O Claudio tá fazendo também a demonstração pro cliente ali, né? Então, chega aqui, fala um pouco pra gente aí dessa maravilha que já tem gente de olho ali, ó. Então, esse sofá aqui é um sofá que tem 3 metros de largura, ele é retrátil, reclinável, encosto duplo, com trabalhado no rodapé. Ele é um sofá que também ele possui um USB ainda, USB para carregar celular, está entrando muito na moda agora a necessidade, né? Então a gente está se adaptando também a isso, já possui. Também com um tapete de 2,90 metros da São Carlos e os quadros decorativos, né? Essa peça ela tem 5 anos de garantia na espuma, tem garantia permanente na estrutura. Então é uma peça muito confortável e muito duradoura também, que é o nosso principal foco, trabalhar com essa qualidade, né? Nós vamos pedir para o Rafael agora e conversar com a cliente lá e vamos chamar o Cláudio aqui, né? Isso. Agora nós vamos chamar o Cláudio aqui, ó. O Cláudio vai deixar o filho agora atendendo a cliente e vai vir aqui conversar com nós um pouquinho, Cláudio. Chega aqui um pouquinho. O Cláudio e a Cláudia, chega aqui perto. Fala, Ademir. Bom, nós falamos com o Rafael, que é o filho do Cláudio, né, Cláudio? E vou falar com o Cláudio, você como começou com a Cláudio estofado, não era assim, personalizado, não. Era uma espécie de uma, quase como uma tapeçaria, uma fábrica de sofá. Como é que era? Sei que o negócio ficou chique, né? Que a gente começou pequeno, né? Mas sempre com o intuito de melhorar cada vez mais. Então, vai melhorando os modelos de sofá, vai mudando os modelos de sofá, a gente vai mudando também, né? Vai modernizando, né? Então, hoje tem sofá retrátil, reclinável, sofá com espuma mais macia, mais dura. Hoje o mercado tem vários tipos de produto que a gente aproveita todos, né? Mais veludado, menos veludado, né? Couríssimo, couro, né? Então vai modernizando, né? Cada dia a gente vai pegando um leque maior porque atender melhor o cliente, né? Bom, a gente sabe que não só o sofá, os móveis, hoje, mas quase tudo, quem manda na casa é a mulher, né? Ela que, às vezes, na carteira não é dela, mas é ela que determina, né? Vou falar com a Cláudia. Cláudia, né? Filha do nosso saudoso Fregulha, família de Formosa do Oeste, né? Cláudio, como é que você está se sentindo acompanhando o maridão nesse empreendimento aí? Eu estou muito feliz, né? Pelo crescimento, pelo acompanhamento, que eu não faço muito parte lá por causa que, né? O dia a dia é muito corrido, né? Então não fico muito lá no trabalho com ele, mas eu estou muito feliz, que Deus tenha abençoado, né? Grandiosamente o trabalho, as mãos dele. A gente viu que é um batalhador, né? E agora tem o filho também que está seguindo carreira, né? Então é um orgulho para a mãe, né? Eu estou muito grata, né? Tá? Obrigada. O Cláudio, com a chegada aí da Frebeza, com a expectativa de crescimento desse Chateaubriand, esse ramo seu aqui é um ramo que tende a crescer, né? A gente tem trabalhado sempre em cima da qualidade, né? Conforto.
E a tendência, eu acho que conforme a cidade vai crescendo mais, né, a gente vai ter mais clientes, né? Vai ficar bom. Vai cada vez melhor, né? Bom, da nossa parte, nós vamos encerrando aqui, né, a participação aqui com a Cláudia Estofados, que é uma empresa, como eu disse, genuinamente de Assis Chateaubriand, uma empresa que gera emprego, gera renda para o município e trabalhando em família, né? Pai, filho, mais gente trabalhando. E eu vou deixar agora para o Cláudio encerrar, falando aí para a gente aí, como é que faz para as pessoas fazer o contato com a Cláudia Estofados. Então, nós estamos localizados na Avenida Dom Pedro II, 790, né? Você pode ligar para nós também, né? No telefone 3528-2212. Inclusive, ele também é WhatsApp, esse telefone. É, pelo Facebook também, né? Cláudio Estofados. Você encontra facilmente nós, né? Estamos à disposição. Muito obrigado. Obrigada, eu fico muito grata, tá? Estamos à disposição, precisando de alguma coisa, tá aqui. É só vir, sentar, experimentar, gostar e levar. Aqui o produto é de qualidade, tá? Muito obrigado. Eu vou pegar aqui só, vou pegar só a luzinha final. Pegar só a luzinha final. Rafael, as suas considerações finais aí. É, a gente agradece mais uma vez pela tua presença aqui, Brito, pela tua colaboração com a gente. E a gente dispõe todo esse espaço para os clientes poderem vir, experimentar, perguntar, tirar dúvidas quanto ao sofá, né? Porque a gente ainda, mesmo com todo esse tempo, principalmente a internet, ela não dispõe de muito conteúdo no que se remete a descrever um sofá de qualidade, às vezes, né? Então o pessoal tem muita dúvida, mas a madeira compensa de ser madeira tal, espuma que eu uso, que tecido que eu uso que é mais fácil hoje. Então a nossa maior vantagem, e que eu gosto muito de disponibilizar para o cliente, é além da gente ser uma loja de estofados, a gente é uma fábrica, né? A gente é uma tapeçaria. Então a gente tem todo esse apanhado de conhecimento no que remete à construção de estofado com qualidade, né? A gente conhece já, a gente está com 15 anos na loja, meu pai já está com 35 no ramo, né? Então a gente, principalmente meu pai, no que se remete a conhecimento para essa linha, entende para dar e vender, né? Como o pessoal fala. Então a gente disponibiliza todo o espaço, o pessoal vir visitar e conhecer mais um pouco do produto da gente, né? Muito obrigado. Muito ótimo. Sucesso aí, empreendimento. Valeu? Até mais. E vamos continuar aqui agora mostrando aqui o nosso pavilhão de expositores em Assis Chateaubriand, na Expo Assis 2018. Era para ser aberta na quinta-feira, mas devido à chuva e vento que danificou os estandes, danificou a cobertura da praça de alimentação. Então a abertura da festa passou para essa sexta-feira, que daqui a pouco começa lá no palco. A abertura oficial, a abertura solene, né? E depois da abertura solene, o grande show com o Bruno e o Barreto. E amanhã, sábado, um show, né, para matar a saudade mesmo, com o Trio Parada Dura. E nós vamos agora chegando aqui pertinho da Júnior Colchões. Júnior Colchões, olha, Júnior, no ano passado nós tivemos aqui a Júnior Colchões era um pedacinho aqui do espaço aqui do pavilhão de expositores. E olha aqui agora, olha aqui, olha o tamanho aqui do stand da Júnior. Mostra para o pessoal aí, Júnior. Olha, pegou aqui quase essa rua aqui, ficou quase exclusiva aqui para a Júnior Colchões. Mas vocês merecem. Batalhou, lutou, trabalhou com qualidade, com atendimento, né? Com lisura, com honestidade e propósito, e a Júnior Colchões só está crescendo. Contente, Júnior? Boa noite a todos, muito obrigado, né, o pessoal do Regional. Isso aí, Sademir, com muito trabalho, né, muita honestidade, transparência. O senhor é nosso cliente também, meu amigo, né? A gente está aqui expondo mais uma vez pelo terceiro ano, né, a nossa empresa. É um grande sucesso quem assiste o Brian. Eu agradeço todos os nossos clientes, o pessoal que está sempre conosco aí, dando o privilégio de estar aqui com a gente. Muito obrigado aí. Júnior, vamos aproveitar e mostrar aqui para os nossos internautas, para o pessoal que está nos acompanhando, fala um pouco do que você tem aqui hoje na Expo Assis 2018 para oferecer de especial alguma promoção, o que você tem aqui. Eu quero pedir para o meu cinegrafista lá, o Júlio, que está pegando umas tomadas lá na frente, para chegar aqui perto da gente, para que a gente possa fazer com que o Júnior mostre para nós aqui o produto que está em oferta, condições de pagamento. Então nós vamos mostrar aqui, o Júlio, nós vamos mostrar aqui agora, aqui é o Júlio e aqui é o Júnior, né? Tá quase. Fala para o nosso internato, o que,
O que, que tem de bom aqui? E chega pra cá também. Esse ano aqui a gente tá trazendo um colchão, que é o látex, né? Que lá nos Estados Unidos não existe mais colchão de espuma agora. Somente látex, que é extraído da borracha, né? A gente trouxe ele aqui na festa esse ano, em vários modelos ele. Também temos o tradicional colchão de espuma também, né? Temos o colchão tradicional comum, que é o puro de espuma. Temos com massagem, com magnético, com infravermelho, com energia quântica. Trouxemos uma novidade aí com a Sonotop. Até estamos aqui com exclusividade ali, que é aquele colchão. Ele tem cromoterapia, que é o poder das luzes, né? Isso, esse aqui é o colchão. Ele auxilia para quem tem depressão, fadiga, né? Fora ele ter o massageador, né? Ele tá aqui vibrando, ó. Se você perceber, né? Ele é um colchão com mola ensacada, macio, com bastante densidade de espuma. E ele tem a energia quântica, né? Que ajuda muito. E também ele tem a cromoterapia, que é o poder das luzes, que auxilia, né? Olha lá, ó. Quer ver que bacana, ó? As luzes, ele vai trocando as luzes. Você pode escolher todas as cores, ó. É mais uma inovação que a gente traz para Assis Chateaubriand, né? Sempre valorizando o nosso cliente aqui em Assis. O negócio aqui tá tremendo, batendo aqui. Isso, ó, ele tá fazendo massagem, ó. Olha lá. Sentia mesmo. Ó, quer ver? Ó. Olha lá. Rapaz, o trem massageia mesmo, ó, tá vibrando aqui. Ô, Júlio, eu não sei se você pode falar, não, mas hoje, esse colchão, essa novidade, essa tecnologia aqui, por quanto sai para o cliente que quiser levar para casa hoje? A gente está com uma promoção muito especial, né? Estamos fazendo tudo em 12 vezes sem juros nos cartões. Aí os preços a gente varia de cada cliente do tamanho. Por exemplo, ah, eu quero um colchão king, quero um colchão queen, quero um colchão casal, quero um colchão medida especial. Então cada colchão tem um preço e tem muita opção. A gente trouxe aqui hoje 8 opções, né, com vários preços. E estamos com uns descontos especiais lá na loja ao preço normal e aqui ainda tem mais 30%, né? É bom, vem conferir, vale a pena você conferir. Vamos sair de casa, vir aqui, a festa é maravilhosa esse ano. Vou continuar mostrando aqui mais alguma novidade, o que, é que você tem, você poderia mostrar pra gente aqui? Podia chamar a sua esposa junto, que ela agora tá vendendo, né? Opa, deixa, tá faturando. Deixa ela fechar o negócio. Deixa ela fechar o negócio. Então, mostra pra gente o que, é que você tem mais aqui, ó. Então, aqui, ó. Esse aqui é um lançamento da exclusividade que a FA trouxe aqui também, de látex, né? O látex, como falei antes, né? Ele é extraído da borracha, é a novidade. E esse aqui fora... O colchão de espuma tá com os dias contados? Tá com os dias contados. O látex, fora ter o látex, ele tem o visco esse aqui. É mais outra modernidade que a FA trouxe, que é uma empresa paranaense, é de Maringá, essa fábrica. Ela tem aqui, ó, 3 colchões, um do lado do outro, com exclusividade aqui na Expo Assis Chateaubriand pela Junior Colchões. A gente está muito satisfeito. E aí o pessoal que adquirir aqui, ó, colchão da FA, vai estourar um balão. Aqui tem desde cabeceira, box, baú, tudo da linha FA. Você estoura o balão comprando o colchão e pode ganhar. Às vezes você pode ganhar até o colchão, dependendo. Compra um colchão, pode ganhar até outro. Cada bexiga dessa tem um prêmio. Cada bexiga tem dessa é uma surpresa que a FA nos presenteou aqui para valorizar a nossa cidade chateaubriandense. Muito bem. Bom, Daniel, a sua esposa tá lá vendendo, né? A gente podia falar um pouquinho com ela também, mas deixa ela... Isso, vamos chegar lá. Vamos chegar lá? Que bacana, hein? Agora na Junior Colchão, a gente também está vendendo móveis em MDF. Né? Ó, guarda-roupa da marca Primícia. Tem mais novidade aqui, cara. Ó, tem mais novidade. Vamos mostrar pra nós aqui. Puro de MDF esse aqui, ó. Puro MDF. É. Aqui, ó. Ele é da marca Bela Design, o Primícia. Tem vários tamanhos, a gente vende pra vocês lá. Vem com vidro, né? Na chapa de ferro com vidro. Né? E temos o tradicional que todo mundo adora aqui. E é uma beleza. O baú, né? O box baú, ó. Ele abre mais ainda, ó. Aqui você não perde nada, você reaproveita todo o espaço, né? Chega aqui na Junior Colchões, estaremos até domingo aqui no Parque Exposição e temos a loja lá próxima à Sanepar, né? Junior Colchões.
uma qualidade, uma empresa que está há 2 anos em Assis Chateaubriand. Sou pioneiro aqui, há 30 anos eu moro aqui em Assis, valorizo muito a minha cidade. Agradeço de coração aí todas as pessoas que prestigiam a gente aqui, chegar aqui, tomar um café, uma água com a gente. Estamos de portas abertas aqui. Aqui a gente é tradicional mesmo, somos de Assis. Vamos chegar aqui, conhecer o nosso produto e vamos valorizar, porque as empresas estão valorizando a nossa cidade, trazendo sempre novidade, a gente traz toda novidade todo ano, né? E vamos chegar aqui. E aí, quem sabe, estoura um balão aí e já ganha mais um outro produto mais novo. Ajudar a Expo, ela traz aqui a oportunidade para que o consumidor conheça vários produtos da nossa cidade, da região, vem muita gente de fora expor aqui também, né? Mas como você está participando, você já é o segundo ano, terceiro ano, você está participando aqui do pavilhão de exposição, é uma boa vitrine que a Expo Assis, né? Sim, é um ótimo retorno, né? Tem muitas pessoas que acabam conhecendo a loja pela Expo Assis, né? A gente tem um público muito bom aqui na nossa cidade, a nossa festa ela é muito bem valorizada, com grandes artistas que estão vindo aí, né? Infelizmente ontem teve a chuva, né? Aí domingo as cantoras vão vir aqui, isso valoriza muito a nossa cidade. Né? Hoje tem um grande show, amanhã também um grande show, várias barracas com diferentes tipos de alimentos, né, que as pessoas adoram muito, né? Eu tenho muito que agradecer aqui o nosso stand aqui é privilegiado e a Expo Assis são feitos por pessoas muito humildes, dignas da nossa cidade e representam as entidades. Dá um parabéns para cada um que está aqui e agradecer, né, pela oportunidade mais uma vez estar aqui esse ano. Muito obrigado, Júlio, pela sua disponibilidade. Sucesso para você. Bom, o ano passado você tinha um pedacinho ali, né? Esse ano você já está com meio quarteirão. E vamos torcer que o ano que vem, certeza, com a rua inteira. Com a rua inteira aqui da Júlio Colchão. Obrigado, tá? Obrigado, Ademir. Tudo de bom. Valeu. E vamos continuar aqui agora, mostrando um pouco mais para os nossos internautas, né? O que tem de bom mesmo, né, aqui na Expo Assis 2018. Nós estamos aqui, eu gostaria que você desse uma focada aqui na CEPAIN. Nós não vamos conversar com o Carlão agora não, porque ele não está aí. Mas só para mostrar para o nosso telespectador, os nossos internautas, né, que a CEPAIN é a responsável pela fibra ótica, pela internet, que nós estamos transmitindo ao vivo aqui desse Chateaubriand, do Parque de Exposição Centro de Eventos Ângelo Micheleto. A transmissão ao vivo aqui da Expo Assis 2018 é uma parceria fundamental com a CEPAIN. Internet, banda larga, fibra ótica, é ela que dá para você essa qualidade de imagem que você está assistindo aí, ó. Essa beleza de qualidade de imagem é através da fibra ótica e da internet banda larga da CEPAIN. Que tem novidade aí, mas o Carlão vai falar pra gente amanhã. Então nós vamos agora, Júlio, vamos encerrar essa parte aqui dentro do pavilhão. E daqui a pouco nós vamos fazer mostrar mais alguns expositores que estão na parte externa aqui do parque. Aqui é um pavilhão com vários expositores, são quase 70 expositores aqui nesse pavilhão. E depois nós vamos estar mostrando daqui a pouco o pessoal expositores lá externo. Daqui a pouco nós voltamos. Estamos falando diretamente do Parque de Exposição de Assis Chateaubriand. Muito menos, em nome de Márcio. Não estou entendendo a letra dele, não, rapaz. Jesus, deixa eu pegar aqui a habilitação. O Márcio Colu. Márcio Colu. O começo se encontra com a gente também aqui no palco alternativo. Bom, nós deixamos agora o pavilhão de expositores e viemos para a CCO, onde está a Comissão Central Organizadora da Festa, onde está sendo recebido as autoridades, o prefeito da região, todo mundo chegando aqui, é onde o Pegoraro está sendo anfitrião. E nós vamos agora bater um papo com o Donizete Lemos, prefeito de Iracema do Oeste. Prefeito, que alegria poder mais uma vez com o Assis, Assis Chateaubriand, nossa cidade vizinha, agora com essa votação expressiva do deputado nosso, Marcel. Tudo é festa, né?
Com certeza, é uma alegria muito grande, né? Estar participando também desse evento, a Expo Assis, né? Que é uma tradição já aqui no nosso município vizinho, né? De Assis Chateaubriand. E a gente fica muito feliz em estar aqui participando. Seria até inormal a gente não ter vindo aqui. A gente vem com muito prazer, né? Para participar e com muita alegria. E já falando, né? Do Marcel, a gente queria dizer, né? Essa votação que foi expressiva, a gente ficou muito feliz também, né? Em eleger esse grande amigo, essa pessoa que tem uma capacidade muito grande, né? E tem certeza que vai fazer muito para Assis e por nossos municípios vizinhos também. Muito obrigado. Tá, obrigado, Rapidamente, prefeito anfitrião João Aparecido Pegoraro, feliz da vida, recebeu os amigos, recebeu o prefeito da região, as autoridades que vieram prestigiar a Expo Assis. Contente, prefeito. Na verdade, nós vemos aqui as lideranças políticas dos municípios vizinhos participando dessa abertura da festa. Como nós mesmos já tínhamos dito, ontem não teve condições de fazermos a abertura da festa. Mas hoje, graças a Deus, com o esforço da equipe, com o esforço de todos que ajudaram e trabalharam tanto ontem à noite quanto hoje durante todo o dia, a casa está preparada para receber a todos. Para mim, uma satisfação muito grande ser prefeito de Assis nesse momento, até porque o nosso ex-prefeito é deputado estadual e tenho certeza que vai continuar ajudando e ajudando muito Assis Chateaubriand para o desenvolvimento. Muito obrigado, prefeito. Vamos agora aqui bater um papo. Bateu um papo aqui com o prefeito Júnior. Júnior chega aqui por aqui. Não podíamos, né, deixar de bater um papo com o Júnior, vizinho nosso aqui, muito amigo do ex-prefeito Marcelo, agora deputado, um dos mais votados do Oeste. Júnior, que alegria poder participar de mais uma Expo Assis e da cidade, como eu disse uma vez, que os limites é apenas imaginário, né? Imaginário. Boa noite, é um prazer. Nós não poderíamos deixar de se fazer presente num momento desse, representando toda a comunidade de jesuítas, município Cormão de Assis Chateaubriand, prestigiando essa grande festa e também dando um abraço no Pegoraro, esse grande amigo, grande prefeito. Grande abraço do meu amigo, meu irmão, nosso deputado estadual, Marcel Micheleto, e todos os amigos que nós temos aqui em Assis Chateaubriand. Afinal de contas, Assis Chateaubriand é a nossa cidade polo, é a cidade polo do Médio Oeste do Paraná, e nós temos muito orgulho disso, né? O que é bom para Assis, quando Assis cresce, consequentemente, cresce toda a região. E nós temos que sempre estar juntos, participando, colaborando, ainda mais nesse momento histórico, espetacular, que é onde a nossa região deu um exemplo de amadurecimento político, se fechou em prol da candidatura do Marcel. E agora, novamente, nós temos aí um representante à altura do que a nossa região merece lá em Curitiba. Muito obrigado, prefeito. Vamos ver se nós conseguimos falar com o vereador Osmar Henck, vereador pela quarta, quinta vez, pedetista de carteirinha. Osmar, mais uma festa, né, e mais uma vitória para vocês, né? Com certeza, né, senhor Demir, né? A gente estamos aí pela quarta legislatura, pelo PDT, na qual temos a honra de você ser o nosso presidente. E com certeza, né, participando aí mais uma vez da festa, né, da nossa tão assim popular Expo Assis, né? Está começando no dia de hoje, devido ao problema que deu na data de ontem, quinta-feira. Hoje aí começando, né, com um grande público presente, com certeza, grandes duplas aí, né, que está para se apresentar, começando hoje e vai até domingo, né? Parabéns ao município por mais uma festa aí, a popular Festa das Nações, que é tão conhecida aí, não só em Assis, mas como em toda a nossa região. Muito obrigado. Muito obrigado, vereador. Vamos ver agora, vamos conversar. Vamos falar rapidamente com o meu ex-prefeito e agora deputado estadual, Marcel Micheleto. Perdão, fica junto. Vamos fazer uma espécie de uma coletiva aqui. Isso, a Rádio Clube, também a Rádio Cristal, né, de Cafelândia. Cafelândia, prefeito, Nova Aurora, o nosso, e Assis Chateaubriand, o nosso jornal regional. Marcel, é uma alegria você estar participando agora pela primeira vez como ex-prefeito de uma festa que você fez era renascer, né? Ué, eu estou muito feliz, honrado e muito grato à população de Assis Chateaubriand e da região. De ter essa votação expressiva, de ser hoje participando dessa festa como deputado estadual eleito, né? Isso é uma honra para mim. E de saber que a nossa festa virou uma referência para o estado do Paraná, né? A participação da população, não só de Assis, mas da região, né?
nós estamos contribuindo, né, com toda a nossa região, oferecendo o entretenimento, né, as pessoas vindo com as famílias. Não tem nada que seja mais importante para um líder, para um político, de ver as pessoas felizes. Esse é um momento de encontro nesse sentido, né? De trazer felicidade, de ver a família unida, de vir dar risada, de vir assistir aqui seus ídolos, né? E acima de tudo, de portões abertos. Essa maneira que nós colocamos começou a ser pulverizado pela região toda. Todos os prefeitos entenderam, né? Aqueles que têm coragem de fazer uma festa de portões abertos. A festa é para o povo, a festa não é só para quem tem dinheiro. A festa é principalmente para as pessoas mais humildes, que trabalham o dia todo e que possam ter uma oportunidade uma vez no ano de trazer a sua família, de se confraternizar, né, e de ter um sentimento de felicidade. Então a festa Expo Assis é esse sentimento, um sentimento de felicidade de todos nós. A nossa morada amiga está de braços abertos recebendo o estado do Paraná todo, do Mato Grosso do Sul aqui também, né? Muitas caravanas estão vindo para assistir esses grandes shows que nós estamos colocando à disposição da população. Eu preciso, logicamente, parabenizar o prefeito Pegoraro, né, de dar continuidade nesse trabalho, né, de fazer com que a nossa festa continuasse de portões abertos. É uma marca da nossa gestão e o Pegoraro está dando continuidade. Então eu estou muito feliz, honrado, agora como deputado eleito, de ver e ter agora um pouquinho mais de tempo também para poder me divertir, porque como prefeito você tem que fazer as honras, né? Você, vários prefeitos da região, autoridades, e agora com a cabeça um pouco mais leve, né? Eleito deputado estadual, pensando no futuro do nosso município, da nossa região, feliz de estar aqui hoje nessa festa e muito honrado, né, do povo ter me prestigiado, me dado a oportunidade de ser deputado estadual eleito e estar aqui participando da Expo Assis. Deputado Marcel terá com certeza um carinho especial para Assis, região e o Paraná. Com certeza, eu tenho uma responsabilidade muito grande. E já quero aqui dizer a todos vocês que estão me ouvindo e me vendo, que eu já tive a conversa com o governador essa semana, já fui ao encontro dele e já deixei muito claro a ele, mesmo sabendo e recebendo um convite, eu ficarei na Assembleia Legislativa. Eu disse ao governador que posso ser muito mais útil, né? Útil a ele como deputado, representando os nossos prefeitos. Muitos prefeitos me ligaram pedindo para que eu não tomasse uma posição diferente do que essa. E eu vou ser deputado estadual, quero cumprir o meu papel na Assembleia Legislativa, defender a nossa região, defender esse Chateaubriand, essa micro-região que me deu uma votação muito expressiva. Eu tenho um compromisso muito grande com o povo da nossa região, do oeste do Paraná, e das pessoas dos 305 municípios, né, e a responsabilidade como representante na Assembleia Legislativa de defender o nosso estado. Então, feliz, com a consciência tranquila do que estou fazendo, acredito que estou fazendo a coisa certa, ser deputado estadual, né, muito difícil a decisão que eu tomei de não assumir uma secretaria, mesmo recebendo um convite de um grande amigo meu, que é o nosso governador Ratinho Júnior, que eu tenho certeza absoluta que vai fazer um belíssimo trabalho como governador, um estado mais enxuto, mais rápido, né, que vai agregar muito aos municípios, com onde eu defendo muito como municipalista, a nossa região do agronegócio também, destravando muita coisa que nós precisamos para que a gente possa levar esperança ao povo, levar emprego, levar qualidade de vida. Então, tomei a decisão, vou ficar deputado estadual, vamos representar nossa região com muito trabalho, com muita honradez e com muita transparência na Assembleia Legislativa. Muito obrigado, prefeito, pela sua, ex-prefeito e deputado, pela sua participação e as suas considerações finais. Olha, eu quero é que todo o povo de Assis, Chateaubriand, da nossa região, venha com a sua família, venha participar da nossa Expo Assis, uma festa tradicional do estado do Paraná, uma das maiores festas hoje, né, das famílias, que eu acho que é o alicerce da nossa sociedade. É isso que a gente quer, fazer com que as famílias venham participar. E a Expo Assis dá esse resultado, dá essa condição para todas as pessoas. Venham, né, nós, a Morada Amiga, nossa cidade está de braços abertos para receber a todos, de uma forma muito harmônica, uma estrutura muito bela que nós colocamos aqui. Todos os estandes foram vendidos, né? E eu tenho certeza que as nossas barracas aí, com a gastronomia que nós temos, vai gerar, né, muita felicidade, né, e compromisso com toda a população através dessa grande arrecadação que nós temos, que vai ser dividido com toda a nossa sociedade e as nossas entidades. Sejam todos muito bem-vindos, viva, né, a nossa Expo Assis e o nosso município de Assis Chateaubriand. Parabéns, sucesso. Obrigado. Vai divertir agora. É isso aí. Bom, acabamos de falar com o prefeito Marcel e daqui as autoridades já estão se preparando para ir para o palco.
né, onde vai ter a abertura oficial e depois do grande show do Bruno Barreto, né, que está sendo muito aguardado. Então daqui a pouco nós voltamos diretamente lá do palco com a solenidade de abertura. Vocês são demais. O negócio é o seguinte: muito obrigado por demonstrar esse amor falso. Eu aprendi a viver com ele. Passa de amor, só vocês e parabéns.
Obrigado.